eu sou o John Lee Green, e alma glorifica-se. Recebereis o Espírito Santo. Sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Podemos sentar um pouquinho, fazendo favor. Queridos irmãos e irmãs, nesse dia 22 de setembro, é um dia que marca as nossas vidas, marca a nossa comunidade, marca a nossa fé e com certeza marca a nossa esperança. Em 2008, numa quinta-feira, eu recebi essa revelação do Senhor. Essa revelação do Senhor que me chegou às 5h da manhã, uma revelação forte, uma revelação que dizia que nessa data, do dia 22 para o dia 23 de setembro, Nossa Senhora com os anjos entraria nas nossas casas e nos libertaria de todo o mal. Essa foi a mensagem. A presença de Deus era tão forte naquele dia, que eu quase não mexia, ou não mexi, ou não me movimentei na cama. Eu ainda estava deitado. Eu estava despertando para um dia de oração, para uma quinta-feira de 2 missas de cura, para uma quinta-feira de adoração das 11 às 18 horas. Era um dia sagrado para nós, como é as quinta-feiras, como é as quarta-feiras. São dias que nós nos voltamos totalmente para o Senhor da adoração. Quando eu cheguei na paróquia de São Pedro, logo em seguida eu coloquei adoração. Adorar o Senhor era o nosso objetivo. E o Senhor quis que naquela quinta-feira de missas de cura, de adoração, Ele quis que a gente recebesse essa revelação. Se no primeiro minuto eu me empolguei, se quando eu cheguei às 8h da manhã para celebrar aquela missa, eu estava empolgado e anunciando essa missa, logo no dia seguinte eu estava desanimado. Logo no dia seguinte eu estava dizendo para mim mesmo, nunca mais eu vou falar disso, e que Deus procure outro. Eu esqueci que Deus não desiste. Eu esqueci, ou imaginei, pensei, eu quis me enganar que o Senhor ia procurar outra pessoa para dar essa revelação. Ele havia me escolhido para isso. Mas durante 4 anos eu tentei, com todas as minhas forças, esquecer aquela revelação, aquela presença e aquela voz que eu ouvi. Até que chegou aquela reunião do conselho. Até que o Sebastião disse para mim, lá em casa nós estamos esperando o dia 22 para o dia 23, com muita confiança. Até que eu perguntei para ele o que vai acontecer. E ele disse, foi revelado para um padre, que nessa data Nossa Senhora com os anjos entraria nas nossas casas e nos libertaria de todo o mal. Qual foi a minha reação? A minha reação não foi humana. A minha reação foi sentir uma vergonha, e uma vergonha que partia da minha alma. Uma vergonha imensa. E uma vergonha não somente dele, mas da natureza, das cadeiras, da parede, de tudo. Eu comecei a ter vergonha. E parece que aquele meu segredo de esquecer aquela revelação, parece que agora todos sabiam. E naquele momento eu me senti mais do que um falso profeta. E foi aí que eu decidi fazer a festa de Nossa Senhora. Mas eu não tinha um título, não sabia que Nossa Senhora chamar. A palavra era que Nossa Senhora. E como Nossa Senhora tem 2000 títulos, 2200, eu escolhi, eu mesmo, humanamente, pela minha conta, eu escolhi chamar Nossa Senhora da Visitação. Aí foi humano. Aí foi humano, a revelação não era humana, era divina. Aquela vergonha não era humana, era divina. Mas a minha decisão de colocar o nome para essa devoção e chamar Nossa Senhora da Visitação foi por minha conta. E naquele dia que 4 anos depois, quando eu começava a celebrar aquela missa, em 2012, nesse lugar, uma voz começou a gritar dentro de mim, uma locução interior, dizendo que era Nossa Senhora da Primavera. Eu nunca liguei para a estação de anos. Nunca liguei. Fui criado no Ceará, quando chove para nós é inverno. Inverno não tem nada a ver com chuva. E quando faz sol, calor, chamamos de verão. Outono e primavera não existe para nós. Ou não existia. Mas aquela voz dizia, aquela presença me disse, que do dia 22 para o dia 23 de setembro, e nós estávamos no mês de dezembro, preparando o Natal de Jesus Cristo. Veja que a revelação, o cumprimento para a promessa, estava quase 1 ano depois. Mas naquele dia que foi me falado que era Nossa Senhora da Primavera, era exatamente o dia da primavera. Era exatamente esse dia. E eu aí sim compreendi, e aí sim eu fiquei sabendo que a primavera chega todos os anos nessa data do dia 22 para o dia 23. Que hora a primavera chega no nosso continente hoje? 22h04. 22h04, a primavera chega no nosso continente nessa noite. Mas eu não sabia que ela chega sempre nessa data. Sempre. E foi aí que recebemos o título de Nossa Senhora da Primavera. E quis Deus que nessa noite, exatamente nessa noite, do dia 22 para o dia 23, a gente estivesse aqui em adoração. E nós vamos ficar em adoração. Começamos o cerco de Jericó nessa tarde, e ele vai se estender 7 dias. E nessa noite, nós esperamos que a promessa se cumpra. Você talvez não vai ver Nossa Senhora, e nem é preciso ver Nossa Senhora. É preciso que você acredite que Nossa Senhora com os anjos entre na tua casa, vai entrar na tua casa nessa noite, vai libertar de todo o mal que está na tua casa. E geralmente o mal é invisível. Você não vê o mal. Você sente o mal, mas não vê o mal. Talvez o inimigo esteja na tua casa destruindo a tua saúde, destruindo a tua vida, destruindo os teus filhos, destruindo a tua história, destruindo a tua saúde, destruindo o teu casamento, levando todo tipo de miséria para dentro da tua casa e tu nem percebe que é ele que está agindo. Tu nem percebe que é ele que está trazendo para a tua casa as drogas, o aborto, o adultério, a mentira, a falsidade, a inveja, as brigas, os vícios, o desemprego, a miséria, a fome, as mentiras. Talvez tu nem perceba disso. Talvez tu não esteja nem percebendo. Então o mal está, e Deus sabe que o mal está lá. Mas a promessa é que nesta noite Nossa Senhora com os anjos entrará nas nossas casas e nos libertará de todo o mal. Essa é a promessa. E você acredita se você quiser. Não é dogma de fé. Nenhuma aparição de Nossa Senhora é dogma de fé. Agora, o mais interessante, que Nossa Senhora não apareceu para mim. Não sai aí dizendo que Nossa Senhora apareceu para mim, que eu vou te desmentir. Nossa Senhora não apareceu para mim. Então Deus apareceu para você, eu também não vi Deus, eu senti e ouvi. E a voz dizia, Nossa Senhora entrará. Então, se a voz estava dizendo que é Nossa Senhora que entraria, então não era Nossa Senhora. Não, ela teria dito, eu vou entrar na casa de vocês. Ela não falou isso. Não falou isso. Eu vi uma voz e eu sei que aquela voz era de Deus. Não tenho dúvida que era de Deus. Por causa daquilo que eu senti e por causa da presença fortíssima de Deus dentro do meu quarto, como se fosse uma poderosa luz, uma poderosa nuvem dentro do meu quarto. Essa é a promessa. Em 2008 o Senhor nos prometeu isso. E nessa noite nós tomamos posse dessa promessa. O que nós devemos fazer? Se você não fez, faça um altar para Nossa Senhora na sua casa. Coloque uma imagem de Nossa Senhora. Reze pelo menos um terço. Pegue água benta. Jogue na sua casa, em todos os cantos da sua casa. E permita que Nossa Senhora entre na sua casa. Apesar que esse permita também é por minha conta, porque a promessa é que ela vai entrar na nossa casa, ou que você queira ou não, essa noite, nessa noite ela entra na minha e na tua casa e vai nos libertar de todo o mal. Essa é a promessa. Mesmo que você não queira, mesmo que você não peça, o Senhor nos prometeu e nós somos o povo da promessa, que vivemos debaixo da promessa de Deus. Nós vivemos porque Deus sabe o que é necessário para nós, Deus sabe o que é preciso para nós, Deus sabe o que é que está faltando na nossa vida, Deus sabe, amado, Deus sabe. Deus sabe o que você está passando, Deus sabe como você está vivendo, Deus sabe. E o salmista vai dizer hoje, ó Senhor, vós foste sempre um refúgio para nós. Aplauda isso. O salmista vai dizer isso. Vós fazeis voltar ao pó todo o mortal. Quando dizeis voltar ao pó, filho de Adão. Pois 1000 anos para vós são como ontem, qual vigília de uma noite que passou. Deus não passa. E esse Deus que é um refúgio para nós, Ele sabe como nos defender, Ele sabe o que estamos precisando, Ele sabe da nossa vida, Ele nos conhece por dentro e por fora, e Ele sabe que é necessário a gente ser liberto, é necessário a gente ser curado, é necessário a gente receber e tomar a bênção, e tomar posse da bênção que Deus está nos dando. Nós não podemos rejeitar essa bênção de Deus. Nós não podemos rejeitar as graças de Deus. Nós não temos condições de dizer, eu não quero, eu não permito. Nós não temos condições para isso. Nós não temos condições nenhuma de rejeitar a graça de Deus, o poder de Deus, a misericórdia de Deus. Nós não temos. Nós não temos condições. Porque Deus sabe que nós precisamos, e o Senhor tem uns meios, e o Senhor tem os meios, e o Senhor tem o remédio, e o Senhor tem a solução, e o Senhor tem. E a solução que o Senhor achou para trazer a salvação foi através de... Só os que estão me ouvindo. Através de Maria. A solução para Deus trazer a salvação para essa humanidade foi através de quem? A gente estava no pecado. A gente estava na escuridão. A gente tinha sido expulso do paraíso. A gente tinha sido expulso do paraíso por causa de Satanás. Por causa da mentira de Satanás. É exatamente por causa dessa mentira de Satanás que a gente caiu na miséria, mas Deus que prometeu, eu colocarei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela, Ele prepara Maria. Ele prepara Maria, concebida sem pecado, para trazer o seu filho. Quem salva é Jesus Cristo, quem salva é Jesus Cristo. Só que Maria foi o canal de Deus para trazer Jesus Cristo para nossas vidas. Para nossas vidas. Se ele tinha outra, se ele tinha lá a filha de Herodes, de Pilatos, de César, ou outra, Maria, não, ele quis essa de Nazaré, a simples Maria de Nazaré, ele quis. E através dessa jovem, é através dessa moça simples, é através dessa aí, que se diz serva do Senhor, que o Senhor está usando mais uma vez e Maria para trazer a salvação para dentro da nossa casa, para trazer a libertação para dentro da nossa casa. Deus quis assim. Você não pode dizer. Você não pode dizer. Eu não quero. Eu não posso. Eu não posso. Deus pode fazer. Eu não conheço essa senhora que me ligaram dizendo que ela vai vir daqui um pouco aqui, que ela vai vir aqui, vai chegar aqui, talvez no final da missa. Mas ela estava lá, me disseram, me contaram. Parece que ela é pastora na igreja dela, mas é cristã. E me disseram que ela estava no Tagua Parque. E disseram que eu disse, tem uma senhora aqui que tem um câncer terrível. E tem um câncer que você ia morrer. E nesse momento Deus está te curando. E me disseram que ela foi imediatamente curada, no nome de Jesus Cristo. Foi assim, Renato? Você sabe dessa história? Fala aí. Tira a Maria do colo. Quem cuida da menina é a mãe. Ela chegou no Taguapá, no domingo de Pentecostes, participou de toda a missa e estive com ela há pouco tempo, ela me falou isso. O Senhor fez uma revelação, o Senhor usou essas palavras. Deus está dando uma bênção muito especial para você, porque você vai passar por uma provação muito séria na sua vida. Receba essa bênção que é para você. Isso indicou para quem era essa pessoa. Quando eu encontrei ela, ela se emocionou muito, falou, preciso encontrar o padre Moacir para testemunhar isso para ele, porque dias depois que terminou o domingo de Pentecostes, o médico me deu um laudo terminal, falou que eu tinha 4 dias de vida. O câncer ia me matar fatalmente. E ela clamou por essa bênção. Ela tomou posse plenamente dessa bênção e falou, eu quero a cura. Ela não sabia disso. Ela não sabia que tinha esse câncer tão poderoso. Ela soube alguns dias depois do domingo de Pentecostes. E ela tomou posse da bênção e lá no hospital, uma outra pessoa muito especial foi passar a madrugada rezando com ela. Clamaram ao poder de Deus por essa bênção, e ela começou a falar com Deus assim, foi as palavras que ela usou, olha Deus, o Senhor me deu a bênção por aquele padre Moacir lá do Pentecostes, Agora eu preciso dela. Agora eu quero essa bênção. Eu tomei posse, tomo posse dessa bênção. Naquele dia o médico falou para ela que ela tinha 4 dias de vida. No dia seguinte, o médico chegou apavorado e falou: eu não sei o que está acontecendo, mas você é uma mulher de fé. Você está completamente curada. E ela tomou posse da graça. Damares. Damares, nome dela? O nome dessa mulher é a ministra Damares, que estava lá em Pentecostes. Damares, é isso aí. Só fui o canal da graça. A graça passou. A graça passou por mim para curar essa senhora que eu não conheço. A graça passa por Nossa Senhora para nos salvar. A graça passou por ela, Jesus Cristo. E a graça está nela. Mas o que devemos nos alegrar é porque essa graça de Deus, por vontade de Deus, vai entrar nas nossas casas nessa noite. E no nome do Salvador, há de nos libertar de todo o mal, de toda a miséria, de toda a tentação. Como eu já te falei, nós não estamos em condições de rejeitar a graça de Deus. Não estamos em condições. Nem eu e nem você podemos dizer: eu não quero essa graça de Deus, eu fecho as portas para a mãe de Jesus Cristo. Só se você for um possuído por Satanás. Mas e se você for possuído por Satanás, ele vai sair da sua vida nessa noite no nome poderoso de Jesus Cristo. Ele não tem razão para ficar. Ele não tem razão para ficar, ele não pode ficar, ele não vai ficar. Ele não vai ficar. Eu não sabia, nunca, nem poderia imaginar naquela manhã de quinta-feira que, anos depois, a gente estaria aqui, celebrando Nossa Senhora da Primavera. E não vai achar que é fácil para mim, não. Hoje eu estava dizendo para Jesus Cristo na minha oração: Senhor, essa missão é muito dura. Essa missão é muito difícil. Essa missão é muito difícil porque eu tenho que dizer para católico, evangélico e para todos que Nossa Senhora, nesse dia, ela entra nas nossas casas e nos libertará de todo o mal. E foi através de Nossa Senhora, numa missa, celebrando essa data de Nossa Senhora da Primavera, que eu recebi aquela revelação da placa. Eu recebi a revelação da placa. O Senhor me mostrava aquela placa: Jesus mora aqui. E o Senhor me dizia: assim como Moisés mandou colocar o sangue do cordeiro na porta dos hebreus, na noite que o anjo exterminador passaria no Egito e mataria todos os primogênitos do Egito, menos dos hebreus, ele não entraria na casa dos hebreus por causa do sangue. E aquele sangue do cordeiro, sabe o que é cordeiro? De uma ovelha, de um carneiro. O Senhor dizia: já era prefiguração do meu sangue. E na casa que tiver essa placa, o mal não entra. O mal não entra. Nós recebemos essa revelação, essa graça da placa, exatamente dentro da festa de Nossa Senhora, há uns 6 ou 7 anos atrás. Veja que já foi uma graça de Nossa Senhora. Uma revelação de Deus para mim e para você. Uma revelação do Senhor para mim e para você. Nós estamos debaixo da graça de Deus. Nós estamos debaixo da promessa de Deus. Nós estamos, amado, debaixo do manto de Nossa Senhora. A nossa esperança não é nem nossa. A nossa esperança vem de Deus. A nossa certeza de vitória vem de Deus. A nossa graça vem de Deus. A nossa vitória vem de Deus. Que Nossa Senhora hoje, nesse dia que entra na tua casa, que ela possa dizer para Jesus Cristo que ela disse nas bodas: eles não têm mais vinho. Eu vi na Sagrada Escritura é alegria. Que ela entre na tua casa e veja todas as tuas necessidades. Que ela entre na tua casa lá e olhe até dentro da tua geladeira. Que olhe dentro da tua alma, dentro do teu corpo, dentro da alma dos teus filhos, dentro da alma do teu esposo e da tua esposa, e que ela possa trazer o que você precisa nessa noite. Nós vamos celebrar sempre essa nova primavera, tanto faz se hoje ou amanhã, ou depois da manhã, nós já estamos dentro de uma nova primavera, na presença e na graça de Jesus Cristo. Hoje é só uma data, hoje é só o cumprimento da promessa, mas durante todo o ano de Deus, todo ano nós vamos estar dentro da promessa de Deus. Dentro dessa primavera de Deus. Quando você estiver triste, quando você estiver angustiado, quando você estiver dentro das más notícias, quando você estiver na situação de dor, de tristeza e até de morte, saiba que você está dentro da primavera de Jesus Cristo, e com Jesus Cristo tudo é possível, tudo é possível. Deus está conosco. Filho, eis aí a tua mãe. Mulher, eis aí os teus filhos. Nessa noite, Jesus olha para mim e para você e diz para a mãe: eis aí os teus filhos. Amém. Canta aí. Te escolheu para o mal vencer. Vamos